Aduh. Iya, betul. Kajim, bebe. Pasui, betul. Aduh. Pasui. Aduh, betul. Pasui, betul. Aduh. Ih, gua. Aduh, gua. Eu acho dela aqui. Mais por aqui. Cadê, meu vi? Primeiro de agosto. Domingo, 1º de agosto. Porrada, tô no cheiro aí da paquinha. Tira, acabou, vi. Retrovão. Passou. Passou aí, vou ver. E a Xuxa? Cadê a Xuxa? Ixos. Passo ixos. Cadê minha vida? Psiu. Psiu. Yeah. E trovão. Cadê? Cadê meu vida? Psiu. E batalha. Passo i, batalha. Passo i, minha filha. Onde? Pshu! Ia! Ia, agora! Pshu! Pshu! Cadê, Jigua? Cadê, Jigua? Cadê, Jigua? Ia, eu morri! Cadê, moleque? Aí! Bichos.